Você ligado aqui no Game On TV, eu sou o JP e tenho essa novidade que tá saindo hoje, Assassin's Creed Valhalla. Queria agradecer a Ubisoft, mandou uma key aí pra gente, um acesso antecipado, pra gente poder gravar já esse vídeo e liberar hoje, dia do lançamento, terça-feira, dia 10 de novembro, Assassin's Creed Valhalla. Todo mundo tava esperando esse jogo, uma grande expectativa aí pelo jogo nos últimos anos. Uma temática do Assassin's Creed que ainda não foi explorada. A gente já teve Egito, a gente já teve Grécia Antiga com o último Odyssey, e agora a gente vai para as terras nórdicas aqui no Game On. Aproveita, acessa o nosso site, está aparecendo aí na sua tela, gameon.tv.br, que a gente vai começar aqui a jornada, conhecendo o jogo, conhecer junto com vocês aqui como que é o jogo. Eu também estou numa expectativa muito grande, eu gosto da cultura nórdica e tô super ansioso. Só fiz algumas configurações gráficas, a gente está rodando o jogo no PC. Importante ressaltar que a gente está rodando no PC. Claro, ele tem versão para Xbox, para PS4 e também vai ter um port para nova geração gratuito. Aqui tá vendo, ó, teve já um patch de atualização 1.02 aqui no lançamento, que deu uma melhoria, tinha alguns bugs principalmente na questão dos idiomas e também de performance, mas já foi corrigido aí no dia 1, ontem mesmo, na verdade, antes. Gravei esse vídeo na segunda-feira, hoje é segunda-feira, vocês estão assistindo na terça, eu já para deixar pronto para vocês. Então vamos lá, aqui Viking. Aqui a dificuldade, vamos deixar no, acho que no padrão, né? Depois a gente faz no difícil. A furtividade também acho que dá para deixar no padrão, porque ou no difícil, hein? Não, vamos deixar no padrão. Vai ficar no padrão mesmo. Primeiro queria agradecer a Ubisoft. Essa versão que eu tô jogando é a versão Ultimate. Então, muito obrigado, Ubisoft, por ter mandado aqui para a equipe do Game On essa versão Ultimate, né? Que tem alguns bônus, além de ter a Season Pass. Tem também um gear set muito legal do Berserker. Eu vou até fazer depois um vídeo separado para mostrar para vocês esses bônus dessa versão. Nas cutscenes eu vou ficar em silêncio, porque vale muito a pena assistir. As cutscenes são demais desse jogo. Então a gente vai assistir junto aí. Daqui a pouco a gente volta. Fica curtindo Assassin's Creed Valhalla. Vai curtir. Silêncio, filhos dos deuses, e ouçam a história do início dos tempos. Ai, escuridão. Não havia areia. Não havia mar. Não havia terra. Nem céu. Nem relva. Nem vento. Até fogo e gelo se chocaram. E deste grito surgiu o gigante Ymir, a primeira criatura. Ymir morto cruelmente. Mas de quem são os ossos e o sangue e o cérebro que criaram o mundo? O mundo por onde andam e guerreiam. Aí está você. E agora a gente já começa a controlar aqui o pequeno Eivor. Uma curiosidade muito legal desse jogo é que o Eivor, nessa parte aqui ainda criança, ele não tem gênero definido, vamos chamar assim. Você vai poder escolher depois se você quer que ele seja mulher ou se ele vai ser homem, né? Um guerreiro viking ou uma guerreira viking. Aqui vamos sentir... Estamos sentindo ainda aqui os controles, olha que uma festa. Sabe o que me lembrou a hora que eu olhei isso aqui pela primeira vez? Aquele casamento vermelho da Guerra dos Tronos, do Game of Thrones. Quem assistiu sabe até o que aconteceu, né? Aqui, como todo jogo, né, o começo é um grande tutorial, né? Pra gente aprender os mecanismos básicos, conhecer os personagens. Esse aqui, se eu não me engano, é o meu pai. Então, você é o nosso rei? Aparentemente é uma coroação de um novo rei, né? Repara que o salão, para quem assistiu a série Vikings também, aquela série é fantástica,
É bem assim, né? Onde o clã fica, onde o rei fica, sempre com essa fogueira no meio, né? Essa grande fogueira no meio, as pessoas em volta e o rei local ali do povo sempre fica ali nesse local, né? Aqui a gente precisa entregar, então, um bracelete, né? Para estreitar as relações com o rei. Você vai ser o laço que une o nosso povo. Tenho orgulho de você, Eivor. Pai orgulhoso aí do pequeno. Levante, Olaf. Lucidez, amigo. Ah, que legal. Tem uma opção aqui de dançar. Vamos ver o que que... Vamos ver o que que dá, se dá pra dançar. Vamos ver. Isso é legal, como que é uma dança viking. Ah, tá. Apertei, soltei. Bora curtir aí a dança viking direto do Assassin's Creed Valhalla. Eu curto muito essa temática. Não sei se vocês escrevem, pode escrever aqui nos comentários se vocês curtiram a série Vikings ou acompanham isso. Eu, quando fiquei sabendo desse lançamento há uns 2 anos, quando vazaram, lembra as primeiras imagens, ainda na época da E3 2019, eu já fiquei. Olha a voz desse bebum. Absorvi a bebida de Odin. Esse tomou todas, hein? O gráfico tá bem legal, eu tô com todas as opções no muito alto. Sem copo? E eu vou te arranjar. Não dá. E tá rodando bem legal, bem fluido. Uou, que lindo! Isso deve valer 2 drácares robustos. Me dá aqui, eu vou dar. Lembrando que o jogo também vai ter um update gratuito pra quem já tá com a nova geração, quem comprou o Xbox Series X ou Series S ou X. E também o PlayStation 5. Então vai ter esse upgrade gratuito que o Ubisoft te prometeu. Vamos continuar aqui. Todo mundo no clima de confraternização, festa, bebedeira. E sabe quando a parede tá tudo muito feliz, assim, pra você sente que alguma coisa tá pra dar errada, né? Então vamos continuar. São os meus pais. Ó, meu pai de novo. E ali, se eu não me engano, é a mãe do pequeno, o pequeno Ivan. Vamos ver o que eles vão falar pra gente. Não, aparentemente estão. Trouxe o bracelete? Ótimo. Ele foi usado pelo seu avô. Tem uma batata. Mãe! Sim? Dá pra mostrar pro Sigurd o moletro que a gente fez ontem? Que ótima ideia. Vamos fazer isso pela manhã? Ao amanhecer. Quando o filme fala assim, eita, já achei que era algum ataque. Quando fala, vamos fazer amanhecer, assim, o amanhã. Às vezes o amanhã não chega, né, nesses jogos. Mas, vamos ver. Vai entregar o presente. Chegou a hora lá. A gente entregar para o novo rei. E sei lá, e a nossa amizade. Isso era muito comum também na época dos vikings, né? Os vikings eram divididos, os povos nórdicos, né? Eram em vários clãs, né? Divididos em vários clãs. E eles se uniam, guerreavam também entre si. Tinham alianças de casamento, de amizade, enfim. O verdadeiro rei Yggdrasil. Hoje, todos renascemos. O Skoll deve ser algum tipo de saudação. Muito legal a dublagem, né? Ubisoft sempre capricha nessa localização. Vamos ver o que o Ivor vai falar aí pro rei. Que nossos clãs tenham laços eternos de amizade e amor. Obrigado, Eivor. Agora e para sempre, juro lealdade a você. No salão de reis, prestem atenção. Ah lá, música viking. Vamos ver a letra. Em português vai até, deve ser divertido. Pelos grandes mares cantarão. O hidromel de Odin eu trago em galão. As valquírias despertam os impávidos sem vida. As valquírias despertam os impávidos sem vida. Os impávidos em Valhalla dentro. Sem aliados em Valhalla dentro. Os planetas ecoam pelo grande salão. Eita, demorou. Achei que ia demorar ainda pra...
pra dar problema, ataque. Cara, basta. Fala. Você não, Eivor. Ainda não. Ah, até parece que ele vai, não vai, né? Moleque com sangue nos olhos aí. Vendo esse grande ataque. Vamos ver se a gente já vai começar. Como todo jogo, todo começo é um grande tutorial, né? Então provavelmente ele vai ensinar aqui a... As cortinas estão erguidas. O porquinho aqui, ó. Ninguém nada comeu, coitado. Ficou assado inteiro. Dos galhos da Yggdrasil. Será que eu consigo pegar esse machado? Ah, já tem um machado aqui pra gente dar os primeiros golpes. Eita! Aurora Boreal ali no céu, viram? Que legal. É, por ser nos países nórdicos, é muito, muito comum isso lá, né? Ande. Vá. Ixi. Senti que vai dar ruim, hein? Boa, vamos. Não aguenta nem carregar a espada. Vai dar ruim isso aí, hein? Caramba, que sequência. Parece filme, hein? Parabéns aí, Ubisoft. Parabéns mesmo pro diretor de roteirista que fez isso. Pega o cavalo. Tudo bem. Espera aqui. Jogo de câmera, né? A movimentação de câmera bem no estilo de filme mesmo. Jote de Okuro. Morra covardemente diante do seu povo. Eu pouparei o resto. Lute, meu amor. Não dê ouvidos. Se eu der minha vida, você poupa o meu clã? Garanto que sim. Não. Não, Vare. Não, Vare. Eita, eu não acreditaria. Não, não, não. Seu machado! Partiu fuga. Espetacular, cara. Espetacular isso com isso. Aurora Boreal de novo. Eita, essa machucou, hein? Olha que lindo, a Aurora Boreal e a águia do Assassin's Creed passando lá. Não sei. Cavalo sobreviveu. Eita, não. Não, cavalo, não. Pega. Boa. Ih, tá dando bug na Matrix, hein? Ah, o que diabos é isso? Layla, ela voltou. De dados diferentes sobrepostos no mesmo DNA. Não sei porquê. Resolve ou me tira daqui. Posso analisar os fluxos com um filtro. Espera. Tá, tudo certo. Mesmo? Não sei o que aconteceu, mas consigo dar bom um jeito. Velho Animus, né? Animus. Pra manter tudo estável. Tá presente aí desde o primeiro também. Assassin's Creed. Posso deixar o Animus modular a sua identidade com base na força do sinal. Você decide.
Ah, aqui que a gente escolhe, entendi. Ou Evo mulher, ou Evo homem, ou rola o dado aí. No meio deve ter 50% de chance de ser um ou ser outro, né? Mulher ou... Fazer um guerreiro, vai. Bora. Guerreiro com essa cara de mal aí. Todo cortado. Vou travar e prosseguir. Pra uma época em que esses fluxos estão mais sincronizados. Ah, teve um salto no tempo aqui, ó. A gente tá adulto já. Há quanto tempo você me persegue, marca de lobo? 17 invernos? 18? Ah lá, se passaram 17 ou 18 anos, eles contam invernos, né? Aqueça o seu íntimo. O cara que matou o pai dele, cara. Se lembra disso? Ah, o machado do seu pai. Caramba, é o machado. Arma de um covarde. De um verme. Ah, poucas coisas me dariam tanto prazer quanto te matar com isso. Mas eu sei que me desafiaria até a morte. Lutando por um fim glorioso. Eu não vou permitir isso. Olha o cenário que legal. Ao fundo ali as montanhas nevadas. A Você neve vai caindo. Seus últimos dias como um escravo. Humilhado. Sua morte será solitária. Matem toda a tripulação! Façam com que sofram! Esse gosta de matar todo mundo, né? Segunda vez que ele fala matem todos. Foi com o clã lá, do Eivor. E agora? Esse vai ter um fim bem doloroso. Seu peso em prata. Para o barco. Ó, por enquanto a gente não tá conseguindo controlar nada. Toda uma cutscene gigantesca, né? Se mexa. E arranca os seus olhos, meu viu? Vento soprando do sul. Rumamos a norte, depois oeste. Esses dois tá com cara que não vão durar um segundo lá, falei. O que eu acabei de te dizer? Tchau, tchau. Será que ele vai poupar o Eivor? Sedento de vingança, vai poupar um dos inimigos? O que vocês acham? Qual a aposta? Por enquanto a gente não tá conseguindo controlar. Continua a cena. Foi-se. Maravilhoso, meu chat. Tripulação Imperial. Você será meus olhos. Ah, Sinin, é o parceiro, o corvo aí. Ah, agora já é gente. Olha que legal. É, ele mover, câmera. Cara, tá bonito o jogo, hein? Tá bem bonito. Ele tá andando. Ah, ele tá cambaleando, ele tá sem energia. Olha do lado esquerdo ali embaixo, ó. A gente tá no pau da rabiola aí, tá? Vai pra lá do que pra cá. Tenho que alcançá-los. Será que por aqui eu consigo alguma poção, alguma coisa pra reviver, aumentar o... Vamos procurar aqui. Tem essas cabanas aqui, provavelmente deve ter alguma coisa aqui. É, como eu falo, né? Todo começo do jogo é um tutorial, então ele tá forçando essa situação para explicar provavelmente como regenera vida, né? Resta a gente descobrir aqui como que é, né? Se é dentro de alguma cabana, tem... Deve ser alguma poção, alguma coisa que a gente bebe, alguma coisa ou que come, enfim. Vamos explorar aqui os loots, ver se tem loot. Nesse barril... Você explorando junto com a gente aqui no Game On, obrigado aí por assistir. Aproveita, se você estiver assistindo no YouTube, não deixa de dar um like e também se inscrever no canal. É muito importante você se inscrever no canal. É, a gente está começando aí o trabalho, a gente já fez grandes coberturas, já teve na Gamescom, na Tokyo Game Show e agora está fazendo bastante review de jogo. Então a gente precisa que você se inscreva, dê o like e compartilhe aí com seus amigos. Continuando a nossa busca aí. Olho de Odin, segurar o olho de... Ah, tá. É... Seria o pulso do The Division. É o...
Ah, aqui, ó, loot, aqui deve ter. Coletar comida, legal, legal, ó. Já reabasteceu minha vida, tá vendo? Nossa vida já começou a subir. E lá falou comer frutas silvestres. Foi rápido, eu não consegui ler. Mas provavelmente a gente pegou comida ali. Aqui, ó, aqui vai dar pra ver, ó. Amora Ártica. Legal, quando você come essa amora, ela regenera sua vida. Quando não estiver cheia, os elementos coletados viram ração. Ah, deve guardar numa espécie de bolsa, alguma coisa assim. Testando aqui os controles. RB. É, acho que foi o RB que eu apertei. Loot, vamos subir aqui, será que... que a gente acha estranho, que já tá com a... conseguiu completar a vida, já conseguiu, deu pra entender o esquema de estocagem, né? A gente pega essas amoras, essas... acho que é amora, né, o nome? E daí começa a estocar. Então é hora de seguir ali pro mapa. Ponto... isso, será que é por aqui? Deve ser, né? Seguir aquele ponto verde e aquela águia marcada ali. Pra cima, 800 metros, 160... ah, tá, são dois. O item verde deve ser o item de missão. E aquela águia ali, parece uma águia, né? Não sei ainda. Olha, tá bonito o jogo mesmo. Que legal o movimento da neve, né? A refração da neve. Como ela se comporta ao pisar, né? Lembra muito Red Dead Redemption 2, né? Eu acho que pra mim foi o jogo que mais me marcou essa questão da neve. Quando você caminha na neve bem lá no começo do jogo, né? E essas marcas que vão ficando das pegadas. Aqui também, continuando a parte de tutorial, né? Como sempre falo, né? Como é sempre um grande tutorial. Aqui foi o tutorial de como a gente subir, né? Que isso já é uma vila, alguma coisa, né? 70 metros. Estou bem perto dessa marcação da água. Loot, beleza. RB é sempre o ataque leve. E... é, o RB é o leve e o RT é o ataque pesado, né? Que gasta estamina. Ele deve estar me levando para esse ponto da águia, porque... pelo que... olha a neve, de novo, ó, como eu falei. Aqui eu parei, tô parando aqui até para dar uma olhada igual. Eu gosto muito de ver esses detalhes, não sei se vocês curtem também. Os pequenos detalhes do jogo, essas questões gráficas, eu acho que é um grande... uma grande atenção, né? Que o desenvolvedor dá, né? Com a fragmentação da neve, essa deterioração, se a gente pode chamar assim, da neve ao pisar, nesse rastro que se faz, como acontece com a lama, com a água e tudo mais. Ah, ali, ó, o ponto da águia ali em cima, ó. Vamos ver se já é um ponto de missão ou é alguma coisa que eu tô pensando. Não deve ser. Ou pode ser também, como bom e velho Assassin's Creed, um ponto de sincronia, será? Eu realmente não sabia. Ah, lá! Essa é a marca clássica do Assassin's Creed, né? Pode ser em cima de uma igreja, em cima de um templo na Grécia, ou em cima aí de uma pirâmide, sempre tem um ponto aí de sincronização, né? Até nos outros jogos, no Breakpoint, também a gente tem isso, né? Esses pontos de sincronização que você libera uma parte X aí do mapa. E agora... ah, tá. Agora eu consigo ver, ó, riquezas, mistérios, artefatos... ele meio que desbloqueia essa... com essa parte desbloqueada, eu consigo ver aí as minhas missões e o que eu preciso fazer, né? Os mistérios além da missão. A missão deve ser essa parte que tá em verde ali, interrogação no meu minimapa ali em cima. Ai, caramba! Uou. Caramba, qual que era pra subir aqui? Eita, fiquei preso aqui. Será que eu fiz alguma coisa errada? Ah, mas eu tô apertando, ó, A, B, tá, pra cima e o A. Só faltava essa, eu morrer aqui na primeira, morrer congelado no... escapei de um ataque e morri congelado numa lagoa, mas deu tudo certo. A neve aqui novamente. Vamos partir pra que ponto primeiro? Vamos dar uma olhada aqui no mapa, já que liberou, né? Parte do mundo, a gente tá aqui, tá. O mapa é bem grande mesmo, dá pra perceber, ó. A gente liberou uma parte muito pequena. Dá uma espiada aqui no inventário, por enquanto tudo trapo, né? E esse machado que a gente pegou lá no começo é a missão. Em nome da honra, herói Vic precisa resgatar sua tripulação, beleza.
Tá, o códice também sempre tem. Ah, tá, árvore de habilidades. Também é muito legal. Isso que aproxima muito do RPG também. É, que eu já comentei, né? Isso começou lá no Origins, no Antigo Egito. Uma forma um pouco mais... E um pouco mais densa, mais forte no Odyssey, que é o último que se passa na Grécia. Esses elementos de RPG, né? Porque Assassin's Creed sempre foi um jogo muito mais furtivo, de assassinato, hit kill, né? E agora ele começou com essa... Essa transição, vamos chamar assim, né? Começou na época do Origins, lá do Antigo Egito, e passou pro Odyssey na Grécia. O Odyssey já tinha bastante elemento de RPG, né? E esse aqui, pelo que eu andei lendo, algumas notas que vazaram, que o elemento de RPG é muito forte e aparentemente tá com jeito mesmo. Você viu as roupas ali divididas em... Ah, para cima, que eu não tinha testado aqui. Fiz para cima, mesmo esquema do Odyssey, lembra que a gente tinha águia, esqueci o nome dela, para você ter uma visão, como no Breakpoint você tem os drones, né? No Wildlands também, é outra característica aí do jogo da Yubi, e eu acho muito legal, a gente que reclama, eu acho bem bacana isso, esse tipo, você vai se familiarizando, quando você pega um jogo assim, da franquia da Yubi, você já sabe mais ou menos os comandos, né? Os comandos já são bem, bem parecidos e muda a narrativa. O que eu gosto de um jogo mesmo é da narrativa, né? E esse promete ser bem denso ali, 40, 60 horas, vamos ver, para fazer o jogo completo, né? Diz que a história... No começo eu já achei espetacular, de quebra, o melhor abertura de Assassin's Creed que eu já vi. Parece coisa de cinema mesmo, achei aquela sequência muito legal. Se você, qualquer coisa, reveja, volta aqui no começo do vídeo, que ela tá aqui na íntegra. E a questão de estar localizado no português, isso eu acho muito bacana. Além da legenda, o áudio em português, né? Isso ajuda muito, mesmo para quem fala inglês, entende inglês. Pelo menos essa é a minha opinião, né? Eu acho, eu sempre jogo em português, porque nada como a nossa língua nativa, né? Você te localiza melhor, você consegue absorver melhor, não precisa ficar preso às legendas. A não ser que você tenha uma fluência, obviamente, muito grande do inglês, né? Mas o raciocínio parece que fica mais rápido. É muito gostoso. E a Ubi tem essa atenção aí muito especial. Acho que nos últimos, sei lá, 5, 6 anos, todos os jogos... eu comentei isso na semana passada, quando eu fiz o review de Watch Dogs Legion, que está aqui também no Game On, você pode conferir. Eu já tinha comentado isso e volto a reforçar, né? Essa questão da localização. A Ubi foi uma das primeiras aí de fazer... das grandes publishers, né, de fazer o jogo totalmente localizado, Y abre a porta, totalmente localizado aqui pro Brasil. Vamos ver, nota, prepare-se para criança, pode usar para outro sacrifício de sangue. Isso aqui devem ser bilhetes, não deve contar nada para XP, para nada, quebrar. Uma dica que eu dou, que eu já percebi aqui, qualquer caixote, qualquer vaso, ele é quebrável, né, e sempre tem algum tipo de loot dentro. Aparentemente era só uma cabana aí a esmo, sem nada de destaque, né? Então, completando a questão da localização, um ponto positivo aí para a Ubi. Assim você consegue também atrair um público maior, um leque maior, né, pro jogo, né, para quem não entende inglês, quem sempre com a opção também de deixar a legenda, né? Eu curto jogar com o áudio e com a legenda, eu deixo os dois ao mesmo tempo. Até para gravar vídeo é muito melhor para vocês, né? Para quem tá para quem está assistindo, ou eventuais pessoas com problemas auditivos já conseguem ler ali tudo que a gente está rolando, né? Acho que agora vai começar o primeiro. Vamos lá, Olhos de Odin, o arbusto, tá? Para fazer o stealth, deve ter a morte em stealth, como um bom Assassin's Creed. Ah, aqui, ó, tava passando do lado dele e quase que não vi. Será que a gente consegue chegar até lá meio na surdina e matar ele? Provavelmente ele deve passar um machado no pescoço, alguma coisa em stealth. Travar em alvo, atacar, ataque pesado. Não tá aparecendo nada de stealth aqui, que estranho. Aparentemente não tem ataque stealth, ou ainda não tem, né? Com certeza vai ter, então vai na porradaria mesmo. Eita, cadê? Virou pó? Cadê o corpo? Será que bugou ou eu que... Ah, tá aqui. Eita, eu ia falar, será que virou pó o inimigo? Isso aqui devia ser um acampamento avançado, um acampamento pra ficar de olho no inimigo que tá chegando. Por isso que tava sozinho, tava aí desguarnecido.
passando aqui, vamos para uma outra parte. A gente estava indo para o lado errado, então fiz essa pequena edição aqui já para voltar para o rumo. Parti aqui para a missão mesmo, para o Ponto Verde. Essa cabana que a gente passou agora há pouco mesmo, que estava desabitada. Vamos ali pelo... Guerreiros de Kyotvi, melhor não me verem. Ah lá, teve uma... Já deu pra perceber, né? Chegou nesse... Quando tem muito arbusto, é assim, você já se prepara. Aqui já tem dois ali embaixo. Se o jogo tá dando a dica pra não chamar atenção ali, provavelmente deixa esses dois quietos por enquanto. Ou podem ser que eles estejam num nível muito maior que o nosso. Isso aconteceu no Breakpoint, vocês lembram? Bem no começo, quando tem a execução do nosso amigo lá no Breakpoint. Você tem soldados de nível muito maior do que o seu. O jogo te recomenda também não enfrentar. Pode ser que seja isso. Continuar aqui rumo à missão para fazer junto aí com vocês essa primeira missão. O que vocês estão achando do jogo? Deixa aqui nos comentários, nas nossas redes sociais também. Pode comentar à vontade. A gente sempre lê todos os comentários. E você estava na expectativa também, e eu estava demais na expectativa desse jogo por curtir batida muito essa cultura. Há uma briga por aqui. Ah lá, tá tendo briga. Briga com a gente. Viking gosta de uma briga, né? Vamos ver, será que já é o primeiro boss ou... Parece um outro Viking. Vamos deixar a cutscene aí pra gente prestar atenção. Derek, seu cão velho, está vivo? Sim. Escapei na disputa de espadas. Deg, você... não lembro dele. Kyotvi tentou me entregar. Vai se arrepender desse erro. Ah, claro, escapou da disputa de espadas. Uma coisa que aconteceu antes aí, não há 17, 18 anos atrás, provavelmente. Devia ser do clã dele. De salvar os homens. Vou encontrar eles. Você prepara o Drakkar. Fominha de glória. Drakkar é o... Pra quem não sabe, é o barco dos vikings. Então posso atacar a praia. Mato duas dúzias de homens, tomo o barco e ergo a vela em triunfo. Você decide. Não, fico com a praia. Opção muito mais perigosa. Você procura a tripulação na casa comunitária. Ah, e aqui? Esse cadáver não vai precisar disso. Vai. Vamos ganhar nosso primeiro escudo, é isso? Vamos ver. Um cumprimento viking, né? Como se fosse uma base avançada também, né? Bem legal isso também. Também outra característica de jogos, tanto Assassin's Creed, The Division, Wildlands, Breakpoint, por aí vai, né? Você conquistar um ponto avançado, uma base avançada. Cada jogo tem um... Fiquei só aqui meio perdida. Ah, tá. Aqui que eu venho no inventário para pôr o escudo que a gente ganhou. Tem uma mão específica para mão principal... Não, tá. Mão secundária com escudo. Beleza. Machado numa mão. Ah, será que dá pra pôr dois machados na mesma mão? Provavelmente, deve dar. Vamos deixar o escudo que a gente ganhou agora. Daqui a pouco a gente testa. Não tenho também mais nada, não ganhei nenhum tipo de... Só a ração mesmo. Aquelas amoras que eu tinha colhido lá, mas nada de arma por enquanto. Provavelmente acho que eu vou ganhar daqui a pouco, mas... Vamos ver. Vamos invadir essa primeira... Salvar nossa tripulação, né? Que foi aprisionada no começo aí do gameplay, deu pra ver. Tá em algum ponto dessa vila aqui, né? Nossa, ó, trocar pelo nosso arco e flecha. Também isso é legal do jogo, ter a opção do arco e flecha. Quem já jogou os dois últimos Assassin's Creed também é muito legal. Revela oportunidade, riqueza, tá... A Coelho de Odin, quando pisca aquele amarelo, a gente tem aí as oportunidades. Tá ali, a riqueza, então tá vendo as barrinhas de ouro ali? E a missão que é no verde, deve ser naquela casa comunitária que o nosso amigo lá, Dag, falou pra gente, né, que a tripulação... Guerreiros de Kyotvi rastejam por Avaldnes, feito piolho. Se eu usar o portão principal, posso chamar a atenção. Ah, é claro, eu já entrando aqui, entrando com tudo pelo portão da frente, né, óbvio que... Vamos chamar nosso amigo aqui para nosso drone da era medieval aqui, né? Para dar... Ó, essa é a casa comunitária, provavelmente. Provavelmente não, com certeza. Aí que a tripulação deve estar. Ele não marca os inimigos aqui? Deve ter algum jeito de marcar.
os inimigos que estão... A gente vai descobrindo. Mas, por enquanto, vamos... Vamos invadir lá pra ver o que, que a gente consegue resgatar antes que a turma seja... Ah, aqui, ó. Aqui tem, tem uma brecha. Eu já fui pelo telhado, né? Tá. Na casa comunitária. A tripulação deve estar lá. Com certeza, meu cara. Vamos lá testar o arco. Será que a gente já consegue? Vamos tentar. Na cabeça, olha a cabecinha. Olha cá. Pra cá. Isso, garoto. Curti, hein? A puxada de mira parece o New World. Vocês jogaram o New World? Aquele novo MMORPG da Amazon que vai ser lançado. O jeito de puxar a mira eu achei muito parecido. Eu joguei o beta há poucos meses. Achei bem, bem parecido. Ah, essa aqui tá vermelha também. Porta obstruída. A porta está obstruída do outro lado. Também tá fechada. Uma janelinha, claro. Ah, nosso primeiro tesouro, olha lá. Viu? Tá aqui acompanhando no Game On nosso primeiro tesouro aqui no Valhalla. Vamos deixar já destrancada. Saquear baú. Vamos ver o que tem. Será que tem uma arma já boa? Lingote de carbono. Com certeza pra craft ou pra melhoria de arma. Alguma coisa assim pra... Com certeza deve ser, sabe? E deve ser bem valioso, né? Por estar indicado aí como riqueza. O lingote, com certeza, ele é valioso. Deve ter... Que a gente vai descobrir ainda ao longo do jogo, né? Quando chegar, provavelmente, em algum ferreiro ou em algum mercado que dê pra vender. Deve haver uma entrada pelo telhado. Alguma coisa assim. Aquilo que eu sempre falo. Se o jogo der a dica, deve haver uma entrada pelo telhado. Com certeza, vá pelo telhado. Vamos aproveitar e dar uma limpada aqui. Será que chega daqui? Vamos lá. Na mira... Ah, é garoto. Mais um. Poxa, tá bem legal o jogo. Tá bem a movimentação. Tô curtindo bastante. Tô vendo que eu vou ficar várias horas aí jogando esse jogo. Tá lançando hoje, hein? Não perde. Você tá assistindo esse vídeo na terça-feira. O jogo tá sendo lançado exatamente hoje. Ah, daqui eu não consigo. Daqui tá, acho que tá muito longe, né? Seria bom já tirar esse guarda ali. Vamos ver. Ei, três tiros, três flechadas, a gente acertou as três. Completando, o jogo está sendo lançado hoje, terça-feira, dia 10 de novembro, né? É, a gente conseguiu o jogo em acesso antecipado, a versão full do jogo, versão Ultimate, cedida aí pela Ubisoft Brasil. Queria agradecer a Yubi, valeu mesmo. Por onde será que a gente... Por aqui será que... Bom e velha escalada. Nossa, ficou tudo escuro. Eu acho que devo estar contra o sol. Tá vendo que o clima também vai mudando. Isso também já não é uma novidade. Acho que começou no The Division 1. Foi o primeiro grande jogo a ter aquelas mudanças climáticas. Eita, só... Tô conseguindo achar o ponto de entrada aqui. Porque se tem essa beira do telhado, eu não consigo... Será que pela... Por aqui... Aparentemente, não. Pulando da... Ah, tá. Tem uma estrutura aqui. Parece um andaime, né? Com certeza aqui, por esse andaime. Ele deu a dica do telhado, deve ter alguma ruptura no telhado, alguma quebra. Por aqui, vamos dar uma olhada. Tá, vamos escalar. E... desceu. Seu machado não vai acertar seu pescoço se ficar se contorcendo. Desagradável pra nós dois. Olha lá, se já tá morrer, rolando alguma treta aqui embaixo. Tá rolando treta aqui. Será que dá pra pular na cabeça igual o Batman? Lembra? Ou já atacar uma flechada na... Ah, não. Ele tá... Eu achei que ele tava no mesmo andar, no andar de baixo. Tem mais um andar ainda pra baixo. Beleza. Partiu stealth ou porradaria? Aparentemente tem dois bandidos só lá. Dois inimigos, né? Vamos testar a força aí do nosso boneco já. Ah, olha lá. Olha lá, Batman. Ah, cutscene. Vamos ver. Covarde! Me solte! Coloque um machado na minha mão! Não te devo nada, bosta de corvo. No seu clã só tem escravos e camponeses. Você, largue o machado ou morra pelo meu. Eita, foi de peito aberto mesmo. Devia estar no navio de escravos para a Irlanda, marca de lobo. Todos chamam de marca de lobo, né? Mas se deseja ser o primeiro sacrifício... Rick Wolf. Odin vai ficar mais do que feliz de receber você. Isso aí deve ser o primeiro boss level, né? Matar, Erg.
o boss de level. Até pra gente testar e provavelmente finalizar o tutorial, né? Tá, flechada, esquiva. Isso, boa. Ajoelhe-se, marca de lobo. Um pouco mais forte, tá vendo? Tem que quebrar o... Nossa. Só no RB, RT e as flechadas. Ó, 110, legal. Dá pra... Eita, agora eu tomei. Faltou... Me esquivei mal aqui. Mas, olha, toma. Risca de corvo. O cara gosta de xingar também. Mas também já tá quebrando a metade. Claro que não deve ser. É o primeiro boss, é sempre assim. Lembrando que a gente tá ainda num grande tutorial, né? Com certeza absoluta. O nível de dificuldade vai aumentar muito. Para, não. Ih, apertei. Demorei pra apertar o LB. Você tem que apertar na hora certa, ó. Pra ele parar com o escudo. Isso. E daí você dá o canto. Isso. RB, LT. Tá. Tá quase, tá quase. Agora vai. Toma. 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 Olha a animação. Nossa. Esse ficou surdo pro resto da vida. Caramba, que legal. Gente, esse foi o vídeo aqui. Lançamento Assassin's Creed Valhalla. É, espero que vocês tenham gostado. É, não deixe de acessar nossas redes sociais. @ GameOnTV Oficial. E também... Ah, ó, ia finalizar aqui, mas ele achou o machado do pai. Provavelmente a gente vai conseguir... Você poupa o meu clã? Vai conseguir equipar ou vai ser um item aí de lembrança. De lembrança pra ele. Então não deixe de acessar, como eu tava falando, nossas redes sociais, @GameOnTVOficial. E curta aí mais um pouco do Assassin's Creed Valhalla, que lança hoje. Jogão. Curti, vale muito a pena. Grande abraço e até o próximo vídeo. Até mais, tchau, tchau. Você está sob o encanto? Não solte! O quê? Ah, sim, é claro.